e vinho sobre a mesa. E se à porta humildemente bate alguém, senta-se à mesa com a gente. Fica bem esta franqueza, fica bem, que o povo nunca desmente. A alegria da pobreza está nesta grande riqueza de dar e ficar contente. Quatro paredes caiadas, um cheirinho alecrim, um cacho de uvas douradas, duas rosas no jardim. O São José de Azulejos, dois braços à minha espera. Dois braços à minha espera. Já chega, já ganhamos. É uma casa portuguesa, com certeza. É com certeza uma casa portuguesa. Joanita, antes de dizer o resultado, tenho que te dizer que cantaste muito bem. Muito bem. Surpreendeste. Cantou muito bem.